Oi pessoas, tudo bem? Tudo bem com vocês? Tudo bem comigo? Feliz domingo para todos vocês. Hoje é um dia tão lindo, não é? Veja. Hoje é um dia tão lindo. Hoje eu amo a Sheva e não é muito quente agora. Para começar com esse vídeo, eu tenho algumas respostas para vocês. Então vamos lá. Qual é seu nome? De onde você é? Onde você mora? Aqui tenho minhas respostas. Meu nome é Billy. Sou de Haiti. Eu moro aqui no Fort Pierce, Florida. E vocês? Eu vou esperar para suas respostas nos comentários abaixo neste vídeo. Obrigado, gente, por assistir este vídeo. Muito obrigado por assistir este vídeo. Isso é tudo para hoje. Então, se cuidam. Até logo no próximo vídeo. Tchau, tchau. Adiós.